vigia será intensa neste lugar. Baú, acho que eu não peguei nenhum desses baús. De casta, você veio analisar as permutações corais agarradas em nossas embarcações que descobrimos recentemente? Não. Estou procurando uma mulher chamada Rini. Sim, bem, esse assunto, infelizmente, a minha autoridade é nula. Não posso te ajudar. O filho dela está preocupado. Por favor, não me asfixie! O que está fazendo? Eu gosto de humanos. Eu gostava de Rini, pobre Alcon. Mas vão me matar se me ouvirem falando com você. Me diga onde ela está, ou eu corto você! Eu já disse que eu não sei de nada! Vai ter um contato meu não muito longe daqui. Mas cuidado, tem uma armadilha para você. Você deixou a de casta muito brava! Obrigada. Por favor, não conte a Poseidon! Você tem compaixão de casta. Talvez só você seja capaz de acalmar a tempestade que se forma entre humanos e isso. O rato quer matar um amigo. Boa. A capitã do posto estava certa. Estão esperando por mim. Bom, eu não quero.
Então, esse Zaro sequestrou Rini. Vou achar ele. Alcon deve estar se perguntando onde estou. Vou até ele. Um pontito de habilidade. Mestor. Vou fazer. Não vai ser nada bom se me virem aqui. Thank you.
O Bruninho tá ninja. Não, é só que... Adiós, amigo. Assim que eu tomo um hit kill ali, vou voltar do zero isso aqui. Tem que comer. As casas estão na mesma ordem, amor? Você achou minha mater e meu pater? Ainda não. Mas sei que foram levados para uma câmara de experimentos de um isso chamado Zarius. Fazer. Zarius? Mas ele sempre foi bom para nós. Ele nos deu comida e nos defendeu quando nos chamavam de ratos. Sabe onde eu posso achar ele? As portas da câmara estão fechadas e ele é minha última esperança para entrar lá. Ele normalmente está na doma fortificada de Menésias, mas sempre protegido por guardas. Isso nunca me detém. Rabo do cavalo.
Já chega de sequestrar humanos. Me deu. Talvez ela me ajude a entrar na câmara de experimentos. Thank you.
Bem alto, velho. Parece um lugar perfeito para esconder humanos desaparecidos. Trancado. Mas acho que sei o que abre isso. Quanto mais complicada a chave, maior é o segredo. Alguém realmente não quer nenhum visitante. Vê se malha direito, hein? Lembra da série. Alguém realmente não quer nenhum visitante. Preciso me esconder se não quiser lutar. Yeah.
Que eu matei, tá aí. Malaca! Ah, estive esperando por você, Cassandra. Seja bem-vindo ao berço das minas. Quem diz isso? Apareça! Meu nome é Aita. Sou um cientista e de várias maneiras esses são meus filhos. Você criou um minotauro, o ciclope, o terror serpente? Eles são monstros! Não somos todos monstros. Seres imperfeitos almejam alcançar nosso potencial definitivo. Não é por isso que está aqui. Estou aqui porque os padres de um garoto sumiram. E todos os indícios levam a você. Mas que humano da sua parte. Puta, tem mais 1 milhão. Damades! Kine! Vocês estão aqui? Por aqui! Estamos aqui! Nos ajude, por favor! Não se preocupe, eu vou tirar todo mundo daqui. Nunca ninguém te ensinou que mentir é cruel? O quê? O que é cruel é sequestrar e fazer experimentos nessas pessoas. Sem nenhum sacrifício, não pode haver progresso. Sem experimentos, jamais existirá perfeição. Você infringiu a lei de Poseidon. Estou gerando conhecimentos para o bem de Atlântida. A falta de visão de Poseidon nos mantém nas trevas. Mas estamos perto. Muito perto. As pessoas mais geniais que eu já vi não recorrem à violência. Sua busca por conhecimento não te fez quase arrasar o Elísio inteiro? Deixe essas pessoas irem. É tarde demais para eles. O Projeto Olympus já teve início. Um humano escapou antes da transformação terminar e vidas foram perdidas. Isso não vai se repetir. Imagino que você entenda. Lyra, ela tirou a própria vida depois do que você fez com ela. Então, você viu o animal que ela se torna. Eu vou tirar essas pessoas daqui. Mas, você não quer saber o que está atrás desta porta? Vou jogar seu jogo. Me diga. Por que dizer se eu posso te mostrar?
Mas saiba que entrar na Câmara será o fim da vida deles. Você não pode ter ambos. E se eu só te matar, libertar todas essas pessoas e arrebentar essa sua porta estúpida? Isso daí. Não pode me matar, Cassandra. Posso ver a sua hesitação. E se eu te disser que a maior conquista de Atlântida está atrás daquela porta e que devemos essa conquista a você? Do que você está falando? Através dela, há um caminho para a imortalidade. Para você, para nós. Aceite o seu legado. Esqueça esses humanos miseráveis. Abandone a moralidade e todas as respostas estarão atrás daquela porta. Por favor, nos salve ou vamos morrer! Você vai renascer! Você não quer saber por que realmente está aqui? Liberte as pessoas e essa porta permanecerá eternamente fechada para você. Passe por ela, porém, e ela se fechará atrás de você. Os ratos serão meus. O que vai ser de Casta? A vida deles ou o seu destino? E, né? Nosso destino. Sinto muito. Não! Por favor! Não vá embora! Cassandra? Não. Impossível. Você. Sempre foi você. Humana. Isso. Perfeição. O sangue isso que corre pelo seu corpo humano faz de você um receptáculo perfeito. Você recebeu a resiliência deles e a nossa consciência. Mais do que todas as minhas outras criações, você é o que o Projeto Olympus foi concebido para ser. A arma definitiva. Imagine se controlássemos um exército de você. A inevitável guerra entre os humanos e os isso terminaria em um piscar de olhos. Esses receptáculos estão vazios. Seu projeto fracassou. Em breve, você vai morrer. Você entretém até o fim. Esses experimentos foram longe demais. Você então vai ficar sabendo disso. É mesmo, eu falei que ia pegar aqui as balas loucão. Olha isso ali.
Não! Poxa, nada que presta. Desligar um pouquinho e já volto.